Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Caríssimos irmãos e irmãs, saúdo todos e cada um de vós neste dia em que celebramos São Brás. Ele ajuda-nos com certeza por sua intercessão junto do coração de Deus para todas as nossas inquietações, para todas as nossas dificuldades, em tudo aquilo que nos pode e deve ajudar, e nós lhe solicitamos através da nossa oração. Esta mesma confiança à palavra de Deus que vamos escutar desperta-nos e desafia-nos, provoca-nos em todos os momentos da nossa vida. Todos e cada um de nós podemos e devemos colocar todo o nosso ser, todo o nosso viver, nesta confiança que é a palavra de Deus, que se revela a todos e a cada um de nós, que temos em Jesus o único Salvador, aquele que nos aponta caminho, aquele que é o profeta por excelência e nos leva até junto ou dentro do coração do próprio Deus. Invocando São Brás para tudo aquilo que é desafio e provocação para todos e cada um de nós, façamos da nossa voz a sua própria voz, junto daqueles e daquelas que ainda não abriram a sua mentalidade, o seu coração, ao coração infinito de Jesus, que vem para todos e cada um de nós. E para melhor celebrarmos os santos mistérios, revisamos a nossa condição de pecadores, peçamos perdão ao Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa todos os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Cristo, misericórdia. Cristo, misericórdia. Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Glória a Deus nas alturas. E a paz na terra aos homens perdoados. Senhor Deus, Rei dos Céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, atendei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tem piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos.
E escutai, Senhor, o vosso povo suplicante, e pela intercessão do mártir São Brás, concedei-nos a paz na vida presente e a felicidade na vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, David ordenou a Joabe e aos chefes do seu exército: ide por todas as tribos de Israel, desde Dan até Bersabé, e fazei o recenseamento da população, para que eu saiba qual é o seu número. 9 meses e 20 dias depois, Joabe apresentou ao rei o resultado do recenseamento. Israel contava 800 mil homens capazes de combater, e Judá contava 500 mil. Feito o recenseamento do povo, David sentiu remorsos e disse ao Senhor: pequei gravemente ao proceder deste modo, mas agora, Senhor, dignai-vos perdoar a falta do vosso servo, pois cometi uma grave loucura. Na manhã seguinte, quando o rei se levantava, o Senhor dirigiu a palavra ao profeta Gade, vidente de David: vai dizer a David, assim fala o Senhor: proponho-te 3 castigos. Escolhe aquele que preferes, e eu o executarei. Gade foi ter com David e referiu-lhe esta mensagem: preferes 3 anos de fome no teu país, 3 anos de derrotas ante o inimigo que te perseguirá, ou 3 dias de peste no teu reino? Agora reflete e vê o que devo responder àquele que me enviou. David respondeu a Gade: sinto-me em grande ansiedade antes de cair nas mãos do Senhor, porque é grande a sua misericórdia, do que cair nas mãos dos homens. Então o Senhor enviou a peste a Israel. Desde aquela manhã até ao dia fixado, morreram 70 mil homens do povo, desde Dan até Bersabé. O anjo estendeu também a mão sobre Jerusalém para a destruir, mas o Senhor compadeceu-se de tanta desgraça e disse ao anjo que exterminava o povo: basta, agora retira a tua mão. O anjo do Senhor estava junto à eira de Araúna, o jebuseu. Ao ver como o anjo exterminava o povo, David disse ao Senhor: fui eu que pequei, sou eu o culpado, mas estes, que são o rebanho, que mal fizeram? A vossa mão caía sobre mim e a vossa mão caia sobre mim e a minha família. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Perdoai, Senhor, a culpa do meu pecado. Perdoai, Senhor, a culpa do meu pecado. Feliz daquele a quem foi perdoada a culpa e a ordenação do pecado. Feliz o homem a quem o Senhor não acusa a iniquidade e cujo espírito não há engano. Perdoai, Senhor, a culpa do meu pecado. Confessei-vos o meu pecado e não escondi a minha culpa. Disse: vou confessar ao Senhor a minha falta, e logo perdoaste a culpa do pecado. Perdoai, Senhor, a culpa do meu pecado. Por isso agora diz todo fiel no tempo da tribulação, quando transbordaram as águas caudalosas, só a ele não há de atingir. Perdoai, Senhor, a culpa do meu pecado. Vós sois o meu refúgio, defendei-me dos perigos, fazei que à minha volta não haja hinos de vitória. Perdoai, Senhor, a culpa do meu pecado. Aleluia, aleluia.
Eu conheço as minhas ovelhas e elas seguem-me. Aleluia! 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 O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a Vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dirigiu-se à sua terra e os discípulos acompanharam-no. Quando chegou o sábado, começou a ensinar na sinagoga. Os numerosos ouvintes estavam admirados e diziam: de onde lhe vem tudo isto? Que sabedoria é esta que lhe foi dada e os prodigiosos milagres feitos por suas mãos? Não é ele o carpinteiro, filho de Maria e irmão de Tiago, de José e de Judas e de Simão? E não estão as suas irmãs aqui entre nós? E ficavam perplexos a seu respeito. Jesus disse-lhes: um profeta só é desprezado na sua terra, entre os seus parentes e a sua casa. E não podia ali fazer qualquer milagre, apenas curou alguns doentes, impondo-lhes as mãos. Estava admirado com a falta de fé daquela gente. E percorria as aldeias dos arredores, ensinando. Palavra da salvação. Glória a Vós, Senhor. Na sinagoga de Nazaré, Jesus assume-se como aquele que corre e cumpre as promessas feitas por Deus ao povo da Aliança. As palavras de ontem, para hoje e para sempre: o Espírito do Senhor está sobre mim. Ele me ungiu para anunciar a boa nova aos pobres. O evangelista, irmãos, faz-nos entrar na viragem e na viagem de Jesus, que se inicia por casa e terminará na casa do Pai, com a passagem da cruz à ressurreição. Depois de falar na sinagoga, Jesus vê os seus ouvintes dividirem-se, surpreendidos, conhecendo e estranham tamanha sabedoria. Por isso dizem: não é este o filho de José? Não estão aqui entre nós seus irmãos e irmãs? Como primeira observação e reflexão para a nossa vida, irmãos, deixo esta inquietação. Quantas não são aquelas vezes em que ficamos surpreendidos por aqueles que conhecemos há muito tempo? Já não esperamos nada de novo deles, quer positiva, quer negativamente, e de repente tudo se altera. Aquela pessoa torna-se a maior desilusão, ou então torna-se uma caixa de sonhos, uma verdadeira surpresa para cada um de nós. Jesus clarifica a má vontade de alguns conterrâneos, porque não querem conhecer-lhe a sabedoria ou porque se sentem ameaçados. Em todo caso, Jesus não deixa de avançar com a sua missão e de enfrentar aqueles que se lhe opõem. Jesus entranha-se na vida humana, ao lado, dentro, interiormente, em companhia de tantos homens, de tantas mulheres concretas, num lugar da terra conhecida e real, num tempo com hora marcada. Tem pais, tem casa, cresceu em Nazaré. Há pessoas que o conhecem desde menino. Sabem quem é, de onde vem, mas há uma realidade que ultrapassa o mero conhecimento humano, como se vê nas reações.
Tudo começa em casa, irmãos. Não se pode transformar o mundo se antes não se arruma, não se areja a própria casa, ou seja, o coração. Como querer iluminar os outros se estamos às escuras, se nos encontramos perdidos, distantes e até mesmo alheios? Ainda que os santos da casa não façam milagres, é em casa que se começa a construir a própria vida. A felicidade, a solidariedade, a tolerância, tudo que poderá transformar a nossa própria vida, transformar o mundo. Primeiro, a família, a sinagoga, Nazaré, alargando a família a todos os que fizerem a vontade de Deus pelo mundo inteiro. A vida de Jesus só terminará na cruz. Melhor dito, irmãs e irmãos, a vida de nosso Senhor Jesus Cristo só terminará na ressurreição, rasgando, por isso, todos os céus. Por isso o seu alimento, por isso toda a sua vontade, por isso toda a vida por inteiro é fazer a vontade daquele que o enviou, fazer a vontade do Pai. É também essa a nossa condição, condição para todos e cada um de nós, a condição de sermos todos da sua família. Não há outra exigência, irmãos. Nós somos como que um código de barras. Trazemos em nós a origem e a vida nova. Vimos de Deus, redimidos por Jesus, consagrados na verdade pelo Espírito Santo. Não há qualquer tipo de preço, irmãos. Cristo paga com a sua própria vida, vida dada, partida e repartida, para que vivamos na abundância da sua presença. A nossa missão é transparecer o amor de Deus em cada um de nós, possibilitando que outros possam ler as marcas de Deus, a nossa identidade nas palavras e nos gestos, no silêncio, mas também nas nossas obras. Jesus é o rosto de Deus. Havemos de ser como seus discípulos, o seu rosto e a sua presença no mundo em que vivemos e com as pessoas que Ele colocou à nossa beira. Se Ele é amor, nós havemos de nos tornar amor com Ele. Se Ele é perdão, o caminho que nos redime é perdoar. Quando nos faltarem as forças, irmãos, não cessemos de implorar ao Senhor. Na oração encontraremos a alegria e a coragem para enfrentar o mundo inteiro, para prosseguirmos no caminho da verdade, do bem e do amor, como Jesus, que passou pelo mundo fazendo o bem. Mas estes não são os únicos testemunhos da fé, irmãos. Também na vida encontramos vários exemplos para todos e cada um de nós, tal como os encontramos no Evangelho. Perante a adversidade, perseverante na fé, a Igreja celebra hoje, como dizia a introdução da nossa celebração eucarística, irmãos, a memória de São Brás, um grande testemunho de fé para todos e cada um de nós. São Brás nasceu em Sebaste, cidade da Arménia, nos finais do século III. No seio de uma família abastada, o que facilitou os seus estudos até à especialização em medicina. Como médico, usava os seus conhecimentos para cuidar da saúde do corpo e evangelizando todos os seus pacientes, cuidava também da alma. Cedo se desenganou na totalidade dos ideais humanos e entregou-se inteiramente
à perfeição cristã. Afastou-se do mundo e iniciou uma vida solitária, de oração, de muita penitência. A sua fama espalhou-se na comunidade cristã de Sebaste e, ocorrida a morte do bispo de então, todos o aclamaram como novo pastor. São Brás viu-se coagido a aceitar, embora com verdadeira repugnância, porque amava muito mais a vida retirada, a vida de contemplação. No seu tempo, deu-se uma forte perseguição aos cristãos, razão pela qual ele exortou os seus fiéis para que se mantivessem todos firmes e fiéis na fé. Ele, que era testemunho de segurança em Deus, teve de se retirar para um lugar solitário, a gruta do Monte Argeu, a fim de poder continuar a governar a igreja que lhe fora confiada. Ao ser encontrado pelos soldados, ele disse: "Sede bem-vindos, vós trazeis-me uma boa nova. Jesus Cristo quer que o meu corpo seja imolado como hóstia de louvor." Foi depois levado para a cidade, onde lhe propuseram que adorasse outros deuses. Mas ele negou-se determinantemente, dizendo: "Não quero ser amigo deles, porque não quero arder eternamente com os demónios." Após a recusa da adoração dos deuses, foi açoitado com vergas de boi, colocado no ecúlio, que é um instrumento de tortura, e submetido aos garfos com puas de ferro, lançado a um lago frio e, por fim, degolado. Segundo as atas, São Brás, quando se dirigia para o martírio, salvou uma criança que estava próxima de morrer por ter engolido uma espinha de peixe. A mãe, desesperada, apresentou-se a São Brás com o menino no colo. Ele, vendo a aflição dessa mãe, levantou os olhos ao céu, suplicou ao Senhor e, logo a seguir, o menino deitou fora a espinha e ficou são. São Brás, queridos irmãs e irmãos, testemunhou com a sua própria vida a sua perseverança na fé. Mesmo na adversidade, mesmo no martírio, ele manteve-se sempre firme na fé. Razão pela qual, ainda hoje, ele é venerado tanto no Oriente como no Ocidente e conhecido pelo seu testemunho e proteção das doenças da garganta. Como São Brás, irmãos, sejamos nós também testemunhos vivos de fé em Cristo ressuscitado, capazes de estar ao serviço dos outros no nosso dia-a-dia. Glorioso e mártir São Brás, intercedei no coração de Deus por todos e cada um de nós. Amém. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio no só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro e verdadeiro, gerado e não criado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e nós, homens, para a nossa salvação, descendo dos céus, e encarnou o Espírito Santo, do ser e da Virgem Maria, e se fez homem, também por nós foi crucificado, sobre os nossos braços, padeceu e foi sepultado, nos desceu ao céu e ia conforme as Escrituras, e subiu aos céus.
Irmãos e irmãs caríssimos, a nossa fé e a nossa oração recebem força do testemunho daqueles que seguiram a Cristo no martírio. Na memória do Bispo e Mártir São Brás, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, dizendo: Senhor de todos os mártires, ouvi-nos. Senhor de todos os mártires, ouvi-nos. Para que a Igreja, repleta do Espírito Santo, que jorrou da Páscoa de Jesus Cristo, viva a alegria prometida aos santos mártires, oremos, irmãos. Senhor de todos os mártires, ouvi-nos. Para que o sangue de São Brás obtenha a conversão dos perseguidores e confirme os perseguidores mais vacilantes, oremos, irmãos. Senhor de todos os mártires, ouvi-nos. Para que os fecundos e fiéis da Santa Igreja estejam prontos a sofrer pelo nome de Cristo e dar testemunho da fé com a própria vida, oremos, irmãos. Senhor de todos os mártires, ouvi-nos. Para que, por intercessão de São Brás, os doentes que recebem a unção com o óleo santo fiquem curados de seus maus e aflições, oremos, irmãos. Senhor de todos os mártires, ouvi-nos. Para que o sangue de Jesus, nosso Senhor, purifique os teus pecados, os fiéis desta comunidade, e a todos alcance a vida eterna, oremos, irmãos. Senhor de todos os mártires, ouvi-nos. Deus eterno e omnipotente, vinde em auxílio da nossa fraqueza e fazei que o testemunho de São Brás aumente o vigor da nossa fé. Por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, que o pão seja da vossa bondade, porque a terra é o trabalho do homem que hoje vos apresentamos, para nós vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, por vinho que seja da vossa bondade, porque a vida é o trabalho do homem que hoje vos apresentamos, para nós vai tornar vinho de salvação. Orai, irmãs e irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Deus de misericórdia, com a vossa bênção estes dons e confirmai-nos na verdadeira fé da qual São Brás deu testemunho com o seu sangue. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso bem, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. A imitação de Cristo, vosso Filho, o sangue do glorioso mártir São Brás, derramado pela confissão do vosso nome, manifesta as maravilhas do vosso poder. No seu martírio, Senhor, tirais força da fraqueza humana e fazeis da nossa fragilidade o testemunho da vossa grandeza, por Cristo nosso Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, santo é o Senhor, santo é eterno ser.
toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito Santo, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança. Será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse-lhes ainda: Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos-te a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitiste a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Senhor, lembrai-vos da vossa Igreja, dispersa em missão por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com os vossos filhos e nossos irmãos, o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Jorge, seus bispos auxiliares, Francisco e Nuno, e todos aqueles e aquelas que na Igreja e no mundo estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também e vos pedimos, Senhor, por todos os nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, de todas as nossas intenções e de todos aqueles que na vossa misericórdia partirão já deste mundo. Admiti-os a todos, Senhor, a participar na luz da vossa presença. E tendo misericórdia de cada um de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, a Nossa Padroeira, São José, seu digníssimo Esposo, os bem-aventurados Apóstolos e todos os santos, o Mártir São Brás, que hoje celebramos na sua memória, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso amado Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos de verdade filhos de Deus, rezemos ao Pai com toda a confiança. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor, livra-nos a todos do mal, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Como irmãos, saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Mas dizei a vossa palavra, eu serei salvo. Nosso que estais no céu, sempre louvado sejais, pela santa Eucaristia, pão divino que nos dais. Oh.
Renovais a vossa Igreja, fazei que, imitando a admirável constância do mártir de São Brás, mereçamos alcançar o prémio eterno prometido aos que sofrem por vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Para cada um de vós eu desejo um santo dia e deem paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Cheios de fé, nós Famalicão Digital.